tô aqui pra explicar aqui, fazer um vídeo novo aqui explicando o que o Caio fez aqui da troca do som dele. Vou mostrar aqui agora pra vocês aqui, né? Como vocês viram no outro vídeo tocando. A gente não explicou muito bem, então a gente vinha aqui explicar um pouquinho pra vocês. O que ele fez aqui? Ele trocou a caixa, as cornetas da Aeros. Ele não sabe de quanto que é, nem eu sei. O Twitter ele ficou com o antigo dele mesmo. Trocou os estrobos, colocou o estrobo que ele vai, quando o som tá batendo, ele vai na batida do som. Colocou 2 Hammer 3K que tem 1.500 cada um, 1.500 watts cada um. O rádio continuou o mesmo. As potências também ficou a mesma aqui atrás, como vocês viram naquele vídeo. Ficou tudo aqui, ó. 5.000, ATS e o Plus Charge. Acho que ficou da hora esse som, hein? Ficou forte. Hoje nós tava escutando aqui as músicas que desprendeu como fala? A lanterna do carro. Aí ele ia fazer o quê? Ele ia pegar esse multimídia aqui, ó. Esse multimídia. Ia colocar aqui no lugar do Pioneer. Que é o rádio que ele tá usando agora. Aí esse aqui ele foi mexer e estourou o cabo flash do bagulho. Olha aqui, estourou um negócio. Cabo flat e cabo flat, ó. Aí ele ia colocar esse aqui ali. Ele queria um de DVD, mas não sei onde põe o DVD. Onde põe o DVD? Fala onde põe, ou não é de DVD. Ah, tá, o DVD que ele fala é esse bagulho que tá até ali. Aqui, ó. Então é hip rádio, vamos ver se consegue arrumar ele. Então aqui só foi isso aqui. Aqui ele ia trocar um multimídia. Não sei se ele vai trocar, bora ver com ele aí. Se ele for trocar, nós gravamos um vídeo. As baterias ficou aqui mesmo. 2 baterias, mais a do carro na frente. E ficou o som.